Olá pessoal, bem-vindos a mais um vlog. Hoje a Bruna tem que ir ao médico, tem que ir marcar uma consulta, então nós aproveitámos e vamos fazer vlog, falar sobre o Sistema Nacional de Saúde aqui do UK, como é que funciona, quais é que são os diferentes tipos de serviços, nós já conhecemos alguns. Agora, vou só trocar de roupa que eu cheguei há pouco do trabalho, só almocei e vamos sair agora de casa e é isso. Então, enquanto estamos aí para o médico, nós vamos responder algumas perguntas que ficaram por responder no outro vídeo. Se vocês têm alguma dúvida que não foi respondida, vão no vídeo anterior para ver se está lá. Se não tiver, manda para a gente, tá? É isso. Então, primeira pergunta: quão difícil foi começares a ter amigos no UK, sendo que vieste e começaste logo a trabalhar? Ainda é. Ainda é muito difícil porque eles são muito fechados na deles. Eles são muito amigáveis, isso não dá para dizer que não, mas é bem difícil eles tornarem-se amigos. Nós já temos muitos conhecidos, mas tipo, ficarem amigos é bem difícil porque eles são muito fechados. Eles têm a rotina deles, têm a vida deles. A gente acha que eles têm tipo amigos de escola, que cresceram juntos, não sei o quê, sabe? Mas criar novos amigos depois de velho, mas amigos a sério, a gente acha que não é muito comum, assim, É bem. aquele tipo de amigo que a gente está habituado, sabe? A próxima pergunta é perguntarem como é que as pessoas são mais simpáticas ou não. Nós já respondemos isso no vídeo passado, por isso passem lá. Próxima, como é o nível de vida no UK em relação a Portugal? É bem mais elevado. Ah, com certeza. Mesmo o nosso nível de vida, nós vivemos num nível de vida superior ao que vivíamos em Portugal, e vemos também aqui que as pessoas tipo, têm um Uma nível de vida, qualidade de vida têm muito uma maior. qualidade de vida mais superior. A próxima é: o que sentem mais falta de Portugal? Bens materiais. Então, o único bem material que eu tinha em Portugal era a minha roupa, e isso eu trouxe tudo, por isso eu não sinto falta de bens materiais lá. Comida. Eu acho que comida, porque não é bem material, mas comida. Porque em Portugal era mais fácil achar comidas mais semelhantes ao Brasil do que aqui, né? Claro, mas aqui também tem lojinhas de brasileiro que tem comidas brasileiras, comidas portuguesas. Aqui tem restaurantes brasileiros também. Então. Brasileira em todo lado, né? Ok, não é bem um bem material, mas Não. é válido. Mas é comida, né? É. A próxima é: o que te levou a mudar para o UK? Foi a Bruna. É assim, desde que eu conheço a Bruna, que ela já tinha o objetivo de vir morar para aqui. Porque a Bruna, desde pequena, quer morar num sítio onde tivesse a oportunidade de falar inglês, tipo, de aprender inglês, essas coisas todas. Então, quando eu a conheci, eu já sabia esse plano. Já sabia que ela vinha para o Reino Unido em algum momento próximo. Desde o dia 1. Então, tipo, ao início eu não quis saber muito, basicamente. As coisas aconteceram e assim. Mas depois, claro, conforme foi ficando mais sério, eu comecei a pensar: se calhar vou com ela, é uma boa oportunidade para mim. Tipo, eu estava estagnado na minha vida, basicamente. Eu estava no mesmo trabalho há 5 anos, eu estava na mesma cidade há 7 anos. Então, decidi mesmo sair da minha zona de conforto. Claro, não sozinho, acaba por ser mais fácil porque vim com ela. Foi um grande desafio. Foi um grande desafio para nós também, mas o que está a acontecer é que nos está a fortalecer muito mais. Mas pronto, o que me levou a vir para o UK foi a Bruna, basicamente. Pronto, as perguntas foram estas. Eu não sei se vocês gostaram do vídeo de perguntas e respostas. Nós gostámos muito de fazer porque foi uma coisa diferente. Foi um vídeo em que nós não tivemos que estar a pensar no tema. Foi tipo responder às vossas perguntas. Basicamente, vocês é que definiram o tema do vídeo. Foi imenso. Tu gostaste? Sim, já queremos Foi. fazer mais. Por isso é uma coisa que nós de certeza vamos voltar a fazer. A Bruna está super contente porque o pessoal aqui no Centro de Saúde foi bem fixe com ela. Como ela é mulher, elas deram-lhe uma médica mulher também. Isso é muito fixe de se fazer. Ela está bem contente porque eles foram muito, muito Muito fixe. queridos, muito legais. Adorei, sério, achei muito massa. Nós tivemos sorte porque, não sei se é sorte ou se é sempre assim, mas nós chegamos ali agora e não tinha ninguém, tinha só uma senhora na nossa frente, então foi bem tranquilo fazer a marcação. A Bruna já marcou a consulta e então nós achámos por bem falar sobre o Sistema Nacional de Saúde aqui da Inglaterra, porque é uma cena importante. Claro, quando nos Muito. mudamos para um país é uma coisa que temos de ter em atenção, como é que funciona a saúde, se tiverem filhos como é que funciona a educação, essas coisas todas. Então nós vamos explicar-nos a nossa perspectiva e o que nós já passámos no Sistema Nacional de Saúde aqui em Inglaterra, que tem sido muito positivo.
Nós vamos começar pelo o mais básico, que é o médico de família. Então, nós como recém-chegados aqui em Inglaterra, depois de já estarmos numa casa em que nós sabíamos que íamos ficar por muito tempo, nós perguntámos à irmã da Bruna e assim como é que se fazia para termos médico de família, para estarmos registados no Sistema Nacional de Saúde, e é muito fácil. Basicamente, nós tivemos que nos dirigir ao centro de saúde mais próximo da nossa casa, dirigimos-nos ao balcão, dissemos, olha, nós somos novos aqui, não somos de Inglaterra sequer, mas queríamos estar registados aqui no Sistema Nacional de Saúde, o que é que precisamos de fazer e não sei o quê. A senhora foi bem simpática, explicou-nos tudo direitinho, deu-nos um formulário, nós tivemos que preencher, preenchemos o formulário, entregámos e pronto. Mas olha, o que é que nós precisamos de levar? Nossa identificação universal, né? Nosso passaporte ou a nossa identificação da União Europeia. Comprovativo de morada, comprovativo como vocês de morada. Moram nesta área. Eles no formulário recolhem logo à partida algumas informações sobre a nossa saúde, aquelas coisas se temos alergias, se fumamos, se bebemos, essas coisas assim que fazem em todo lado. Passado 5 ou 6 dias recebemos uma carta em casa a dizer que estávamos registados no centro de saúde. Nessa carta vinha o nosso número nacional de saúde, o nosso médico de família e o sítio, tipo o centro de saúde ao qual nós temos que ir para fazer as coisas, marcar essas cenas assim. E pronto, depois que a gente se registrou e essas coisas todas, nós fomos marcar uma consulta. Foi hoje. Que foi hoje. E foi bem simples também, eu só cheguei lá no balcão para perguntar como é que fazia para marcar a minha primeira consulta. E a moça foi super atenciosa, tão querida, coisa mais querida. Foi bem simples, ela me disse qual era a data mais próxima de agora, que é daqui uns 10, 12 dias. Sim, não tem que esperar muito, o que é bom. E é isso aí, a gente já saiu de lá com consulta marcada e foi bem simples, bem rápido, não tinha ninguém lá. Eu acho que é porque a gente está num centro de saúde de um bairro bem tranquilo. Eu não sei como seria o centro de saúde no centro da cidade ou num bairro mais montuado, sabe? Eu não sei, mas aqui a nossa experiência nesse centro de saúde aqui de Didsbury foi muito bom, bem tranquilo mesmo. Tudo muito rápido, todo mundo muito atencioso e a gente gostou bastante. Como em Portugal também aqui tem as urgências, né? As urgências funcionam exatamente igual como em Portugal. Nós já usámos, a Bruna já teve que ir, porque ela estava doente, então tivemos que ir às urgências. É exatamente a mesma coisa, vocês chegam, fazem aquele registro inicial, depois passam pela triagem e depois têm então a consulta da urgência. Exatamente igual, é um serviço que não pode ser negado a ninguém. Mesmo que vocês sejam turistas, não tenham identificação nenhuma, a urgência não é negada, é exatamente igual, funciona tudo igualzinho, até a espera é idêntica. Depois tem outra coisa que é o walk-in, que é tipo, são consultas que não precisam de marcação prévia, é tipo... Uma urgência de consultas. Exato, não é uma urgência tão urgente, digamos assim. Não é tipo, quebrei o braço, partiu minha perna. E a Bruna estava-me a dizer que há uma coisa parecida em Portugal, que ela já usou em Leiria, que é quase parecido com isto. É que assim, quando eu fui em Portugal, eu fui em Leiria, não sei como é em outros lugares de Portugal, nem sei se já fui em Faro, por exemplo, mas é muito parecido, tu chega lá, tu tem que dar as tuas informações e espera a tua vez, né, como qualquer lugar. Só que aqui eu achei que tinha muito mais tempo, porque em Portugal tu tinha 2 horas, eles tinham 2 horas pra atender só, basicamente. Então assim, tu chegava lá, esperavas até a hora de abrir e a partir desse horário eles tinham 2 horas pra atender o máximo de pessoas possível. E aqui não, é o dia inteiro, o walk-in, a urgência é de médico é o dia inteiro. É mesmo, tem um serviço aqui, o walk-in é um serviço tipo permanente, está o dia inteiro. E depende do centro de saúde, pode fechar às 6 da tarde, como pode fechar às 10, como pode ser 24 horas, como pode ser até meia-noite. Então tem muito mais opções e esse não precisa ser do teu bairro. Se eu quisesse ser atendida por um médico em ordem de chegada em Leiria, tinha que ser num centro de saúde próximo da minha casa. E aqui não, se eu quiser ir num centro de saúde lá no centro, eu vou. Se eu quiser ir num centro de saúde X, eu vou num hospital. Na verdade, se estiver noutra cidade. É, eu posso ir, entende? E o horário é muito mais largo, então tu tem muito mais chances de ser atendido se tiver muitas pessoas. Pronto, pessoal, esta foi a nossa experiência aqui no Sistema Nacional de Saúde. Ah, outra coisa. Aqui existe um cartão que tu faz no Sistema de Saúde. Tu faz um cartão em que tu pode ser atendido nas urgências de outros países e tu não paga. Quem paga é o governo
Britânico. Britânico. Então assim, tu tem um cartãozinho que tu faz aqui e se tu apresentar esse cartãozinho nas urgências de outro país, tu pode ser atendido e quem paga é o governo do UK. Bem massa, né? Nós ainda não temos esse cartão, mas é uma cena que queremos fazer definitivamente, claro. Porque tipo, nós podemos estar noutro país e magoarmos ou aleijarmos com qualquer coisa ou ficarmos doentes, podemos ir às urgências e não temos que pagar. Que é um plus. Bem massa, né? A gente paga, né? Porque a gente paga impostos, mas é os impostos daqui que pagam no outro país, então é muito positivo, muito massa. E quando fizermos, vamos contar como é que se, o que é que se tem que fazer para fazer esse cartão. E pronto, é isso. Não se esqueçam de gostar do vídeo, partilhem com os vossos amigos, de subscrever o canal, de gostar para todo mundo, comentar muito, perguntar muitas coisas. Sim. E é isso. Perguntem, não tenham medo. Espero que estejam a gostar do canal, estejam a gostar dos vídeos. Tem sido muito fixe fazer. Tem sido uma experiência incrível para mim. E é isso. Vou ser atropelado? Não. E é isso. Vemo-nos no próximo. Tchau.